Finalmente chegou a semana de abertura da temporada do Campeonato Goiano. Acredito que o Campeonato Goiano vai ser um campeonato muito bom, que o Vila Nova reforçou, contratou o Fernando, que é um cara que tem expressão no futebol europeu e veio para cá para reforçar o futebol goiano. Eu acho que o Vila vai fazer um bom campeonato. O Goiás também tem mais de 5 anos que não ganha, então eu acredito que o Goiás não vai querer entregar, ele vai querer ganhar também. Por isso que eu acredito, tem alguns times do interior que se reforçou, então eu acho que vai ser um campeonato goiano muito bom. Os times estão se mexendo e foram ao mercado cedo para se reforçar. A principal movimentação foi do Vila Nova, trouxe 13 reforços. O principal foi o volante Fernando, de 36 anos. O goiano multicampeão na Europa por Porto, Manchester City, Galatasaray e Sevilha voltou para casa. Seja bem-vindo, meu amigo. Fico muito contente. Assim, passei claro, pela sua escolha, né? Você mais nos escolheu, né? Pelo que você tinha. É um atleta criado aqui dentro do clube. Vencedor na carreira com muitos aqui estão. É carinho com a gente. Beleza, meu irmão? Obrigado. Estamos juntos aí, estamos juntos na caminhada. Que ele vai ser uma maravilhosa. Estamos juntos aí, sou igual a vocês, né? Meio humildade aí, cada um já me conhece. Estamos juntos aí. Precisar de mim dentro, fora de campo. Pode contar comigo, beleza? O Fernando chegou para realmente fazer a diferença. Nós, como torcedores do Vila Nova, né, temos sofrido bastante, batemos na trave e eu acredito que dessa vez vai. O Atlético investiu em 10 caras novas. A principal delas, o atacante experiente Wagner Love, de 39 anos, é ex-Palmeiras, Flamengo, CSKA da Turquia e que por último estava no Sport. Jogador com muita saúde, com muita liderança, com muita história. Está feliz de estar aqui, está milionário. Veio aqui porque gosta da função, da profissão, igual o Nenê fez no Juventude. A fisiologia evoluiu demais, então eu tenho que entender. Se eu tivesse aqui parado no tempo desde o dia, há 20 anos atrás que eu cheguei aqui, eu não estava nem no futebol. Eu tenho que evoluir toda hora, entender os recados, o que que está sendo os estudos do esporte, né? As evoluções, né? essa parte fisiológica, né? Então há muita evolução. Antigamente jogador com 30, 32, 30, encerrava a carreira. Hoje 40 anos os caras estão jogando. Wagner Love hoje é um dos 10 maiores artilheiros do mundo em atividade, com 401 gols marcados. Eu acredito que ele venha para reforçar, pela experiência dele. Às vezes ele talvez não consiga jogar o tempo todo, né? Mas o fato de ter jogado em grandes clubes, né? Ele traz uma experiência muito grande para os jovens que estão começando agora. O Goiás trouxe 13 peças novas. O Verdão investiu principalmente na vinda do paraguaio Ivan Torres. O meia, de 32 anos, é ex-Olímpia e Cerro Porteño. Foi 11 vezes campeão no seu país natal. Primeiramente, me gustou muito o projeto que tem Goiás. Conozco a história, conozco o clube. Y para mí realmente es un privilegio poder asumir esta responsabilidad enorme, el de venir acá. Sinceramente vengo con muchas ganas y bueno, desde el primer día que el club se fijó en mí y el hecho de poder venir, creo que asumí este compromiso porque para mí es un compromiso enorme. Acredito que va a somar bastante y que o Goiás não está só almejando o Goianão, mas também a ascensão à Série A novamente, que é um lugar que ele não deveria ter saído. Essas alterações no elenco prometem mexer com o futebol goiano nessa temporada. E o primeiro teste é justamente o campeonato estadual, que começa nesta quarta-feira. São 12 times em disputa. O bicampeão Atlético, que é o único goiano na Série A do brasileiro, é o favorito. Mas Goiás e Vila Nova também chegam muito confiantes. E nós estamos confiantes que com essas novas contratações, realmente vamos fazer a diferença. Eu acredito que esse ano teremos o Goiás como campeão e campeão da Copa Verde.